Ô Dori, pegando Senhor. onda nesse Dia das Mães, há muitos cuidados que os compradores precisam ter nesse momento. A gente já está quase lá, já é domingo agora. É verdade. Bom, pessoal de casa, em primeiro lugar, não vai levar sua mãe para almoçar ou jantar e deixar a conta para ela pagar. Isso eu já ouvi muito de gente que não tem condição, mas leva a mãe para almoçar. E Ainda vai deixa. dividir. Não, vai dividir nada, deixa a conta para a mãe pagar. Se você não tem condições financeiras, um abraço, um beijo, um aperto de mão, passar o dia com ela, é o maior presente que ela deseja. É o amor de mãe, é o carinho que você deve ter. Se você tiver condições, compre em loja estabelecida com nota fiscal, se tiver manual de instrução. Não compre nada complicado, como tem uns malandros que dão um celular super complicado, depois ainda. Não, eu fico com o meu e eu fico com o da senhora. Quer dizer, mãe é uma só. Mãe tem que ser tratada com muito respeito. Então, não compre em camelô, em ambulante, nem marreteiro, porque você não vai dar um presente. Está dando um problema para sua mãe. Então, a todas as mães, o meu abraço e sejam felizes. A minha já partiu, então eu sinto muita falta dela. Olha, Dori, outra pergunta que chega aqui. Isso aqui achei até estranho. A Isabel de Belém do Pará disse que comprou um apartamento que veio com uma dívida de R$ 1.300 da taxa de condomínio. Ela disse que a ex-proprietária, no momento da negociação, falou: não, eu vou pagar isso aí. Mas depois se negou, disse que não vai pagar. E ela pergunta: dá para fazer alguma coisa? É uma relação, não dá para dizer que é uma relação de consumo, né? Você já Não, explicou isso? já expliquei, mas vamos reforçar. Como é uma legislação do condomínio que já existe uma lei própria, lei de locação já existe lei própria também, precisa haver um muito bom senso. É claro que se você pegou o imóvel está com a chamada dívida cravada, ele está pregado no imóvel, então a dívida daquele imóvel. Se a pessoa que foi embora deixou para trás, você não conseguiu resolver isso. Fica você com a dívida junto ao condomínio, pague e depois você vai atrás da pessoa através de uma audiência de conciliação, através do juizado, porque são pessoas civis. Não vai em PROCON porque não é uma relação de consumo, que nem o Hélio comentou. Dori, tem mais uma pergunta aqui. Falando sobre conserto de equipamentos também, o nosso, não se identifica aqui, mas o telespectador quer saber o seguinte: quando ele leva um eletrônico para o conserto, que é, na verdade, indicado pela loja, né? Quando dá problema, ele leva lá no autorizada. Eles têm direito de cobrar pelo orçamento? Tem. Hélio, a questão do orçamento, Hélio e o pessoal de casa, está previsto no artigo 40 do Código de Defesa do Consumidor. Tem direito a cobrar, mas ele tem a obrigação de avisar com antecedência para vocês decidirem se vão ficar ou não. Quando é informado, você, obviamente, como nós comentamos outra situação, tem direito a ficar com as peças que foram trocadas, pode vir a ser cobrado ou, se fizer uma situação de um agrado, não cobrar na assistência técnica. Mas muito, muita cautela. Há uma diferença entre assistência técnica autorizada, que é do fabricante, e aquela chamada especializada, que às vezes você leva lá, não presta atenção nisso e perde a garantia porque não era a do fabricante. Muita cautela. E por último, tem uma decisão do Superior Tribunal de Justiça recente que no município que tiver assistência técnica, deve-se levar o aparelho na assistência técnica. Se não tiver no município, então essa assistência técnica não existe, leva na loja onde comprou dentro do prazo de garantia.